Olá, concurseiros! Começaremos aqui mais uma aula para o concurso INSS 2022. Hoje falaremos sobre a LOAS. O que é LOAS? Assistência Social. No último concurso, todo mundo falou, todo concurso genérico, falou assim: ah, o INSS trabalha com previdência social. Você lembra? Quem seria Seguridade Social? Assistência, saúde e previdência. INSS trabalha com a previdência. Então não vai cair questão de LOAS. O que a banca fez? Todo mundo falou que não ia cair, ela tacou 10 questões de LOAS no último concurso. E para a gente, então, a gente não ficar por fora de nada, nesse curso aqui eu vou te ensinar tudo da Previdência, que é a parte principal do INSS, assistência, porque caiu bastante no último concurso, e vamos estudar também saúde. E a parte da assistência que eu trouxe aqui hoje é o BPC LOAS. O que é isso? Benefício de Prestação Continuada. Como eu falei de LOAS, falei que assistência é para quem? Precisa, você não paga a previdência, você paga as contribuições. BPC LOAS, aquela pessoa que não tem como se sustentar. São aquelas pessoas que recebem um quarto do salário mínimo. O que quer dizer um quarto do salário mínimo? Pega o valor do salário mínimo hoje e divide por quatro. Isso que ela tem que receber por pessoa da família. Quando eu falo pessoa por família, família que eu falo é com as pessoas que moram na mesma casa. É o pai, é a mãe, é os irmãos. É o filho, é o enteado, é a madrasta. Essas pessoas aí, só a sua família. Se morou no mesmo teto, ótimo. Não importa a idade do filho. O filho pode estar 30 anos. Se mora no mesmo teto, o que você vai fazer? Você vai somar o salário de todos eles. Quem não trabalha, não tem que somar. E depois vai dividir pelo total de pessoas. Se der um quarto, ou seja, der um quarto do salário mínimo, ou seja, você vai pegar o salário mínimo e dividir por quatro, essas pessoas aí estão na faixa da miserabilidade. Então essas pessoas aí precisam de uma assistência do Estado, que elas não estão conseguindo sobreviver. Verdade? E quem, além de ter esse critério de receber um quarto do salário mínimo por pessoa da família, se eu pegar, falei, você vai somar todos os salários da família e dividir por todo mundo e tem que dar um quarto. A pessoa tem que ser ou deficiente, ou a pessoa tem que ser assim, um idoso com mais de 65 anos de idade e não conseguiu nem se aposentar. Não tem outra renda. Só tem essa renda aí de um quarto do salário mínimo. São essas duas pessoas que precisam, tá vendo? Assistência para quem precisa. Ou é o deficiente, ou é o idoso com mais de 65 anos de idade. Mas, Jardel, tem um casalzinho de idoso lá. A senhora ela já está aposentada, ganha um salário mínimo de aposentadoria. E o senhor não ganha nada. Eles estão vivendo com esse um salário mínimo. E se eu dividir por dois um salário mínimo, dá mais do que um quarto do salário mínimo. É mais do que eu dividir por quatro, né? Então essas pessoas. Então esse senhor não, ele tem mais de 65 anos. Ele não vai ter direito? Aí está errado. Por quê? Esse senhor vai ter direito sim, por quê? Se a senhora já está recebendo um benefício da assistência social, esse benefício aí não vai ser contado. É como se essas duas pessoas não tivessem recebendo nada. Tá? O benefício da senhora que já está recebendo não pode ser contado para dividir para os dois, não. Porque já é um benefício dela. Porque senão, os dois nunca iam conseguir esse benefício. Como que esses dois iam sobreviver com meio salário mínimo para cada um? Se fosse dividir por dois, ia dar meio salário. Tá? Nesse caso, não é contado. Outra coisa que você tem que saber para o BPC LOAS, o deficiente é de qualquer idade. Deficiente. Essas pessoas não podem trabalhar, que nem o idoso também, não pode juntar renda. Senão vai receber, se trabalhar, você vai ganhar no mínimo salário mínimo. Então você vai receber mais que um quarto. Mas, todavia, contudo, entretanto, esse deficiente, se for aprendiz, ele pode ser aprendiz, ganhar um pouquinho, um dinheirinho lá com o seu aprendiz e não perder seu benefício. Isso é uma exceção. Bancas adoram exceções. Se você não quer exceção, então você guarde as exceções que vai cair na hora dessa prova, tá? O deficiente, se for aprendiz, ele pode receber desde que não ultrapasse 2 anos seguidos. Então, ele pode ficar 2 anos sendo aprendiz e receber o benefício ao mesmo tempo. Mas ele não pode passar disso, por quê? Senão, talvez a empresa quer enganar o Estado, enganar o Estado e deixar a pessoa, nunca contratar a pessoa, deixar sempre como aprendiz o resto da vida dela. Pra ela continuar recebendo os dois. Isso é enganar, tá? Se a pessoa já está 2 anos trabalhando lá, ela vai ser aprendiz ainda? Não. Ou essa empresa vai contratar ela ou não, tá? Então, outra coisa. Seguro-desemprego.
Já, se ele recebeu o seguro-desemprego, ele já não está recebendo um quarto salário mínimo. Então, muito cuidado isso com essa questão em Roda Branca. Porque fala lá, idoso, mais de 65 anos de idade, não sei o que, não sei o que, acabou de sair do serviço, está recebendo seguro-desemprego, mas não está trabalhando. E não tem outra renda. Tá, mas ele está recebendo seguro-desemprego. O idoso não pode estar recebendo uma aposentadoria. Tá ligado? Ele não pode ter uma renda que vai ultrapassar um quarto salário mínimo, a não ser o aprendiz que é pro deficiente. Deu para entender? Então já sabemos aqui quem faz parte da família e quem vai receber esse benefício. Uma outra coisa que a gente vai falar aqui é sobre caso esse idoso ou esse deficiente seja internado em algum lugar de permanência longa, por exemplo, hospital. Ficou internado no hospital lá durante meses. Ele está recebendo comidinha no hospital, ele está tendo quarto no hospital, está tendo tudo. Ele vai perder o benefício? Não. Ele ficou internado em asilo, ou seja, internou em algum lugar de longa permanência. Seja um asilo, hospital, seja o que for. Ele vai perder o benefício? Não. É para sua assistência. Ele está recebendo algum outro dinheiro? Não. Ele está apenas sendo internado ali. O mesmo caso do deficiente, foi internado em algum hospital devido à sua deficiência ou devido a qualquer outra coisa. Ele pode ser atropelado na rua, hein? E pode levar um infarto, não tem nada a ver com a sua deficiência, você vai ficar internado algum tempo, tá? Então ele não vai perder o benefício, pois está sendo internado. Isso já caiu bastante, principalmente em hospitais, tá? Cai bastante nas bancas, elas cobram bastante de hospital. Quem já tem nosso curso aí de questões, eu tenho certeza que eu já coloquei questões lá sobre isso. As questões que tinha da Sebrasp sobre BPC Loa já está no nosso curso lá de questões comentadas para a banca Sebrasp pro INSS 2022, tá? Se você ainda não tem, o link está logo aqui embaixo. Vamos continuar falando agora sobre BPC Loas. Outra coisa que não tem direito ao BPC Loas, 13º. Por quê? Tem muita gente que fala assim: ah, meu tio é aposentado, mas ele não recebe 13º. Seu tio não é aposentado. Seu tio, vou ver que não tem nem os critérios de aposentadoria. Mas ele recebe um benefício de assistência social. Esse benefício, que é a prestação continuada, BPC, esse benefício não dá direito a 13º. Mas se você fosse aposentado normalmente, você teria o 13º. 13º, geralmente em prova, vem gratificação natalina. Não, é, não vem escrito 13º. Vem lá, gratificação natalina. Pensão por morte. Por exemplo, eu falei, o casal de idosos lá. Esse casal de idosos lá, um morreu. Esse que morreu recebia esse benefício. Não vai passar pensão para o outro que for vivo. Se fosse aposentadoria, talvez passaria, dependendo dos critérios de aposentadoria. Porém, mas benefício não. Benefício é só para aquela pessoa. Não tem jeito de passar o benefício para outra pessoa. Tá ligado nisso? Tá? Então, senão, ele não é uma aposentadoria, ele é como se, não é um emprego, não é nada disso. Ele vai receber um benefício enquanto ele está vivo, não tem 13º, não tem pensão por morte, ele não pode ter outra renda, tá ligado? A renda familiar da família é um quarto salário mínimo. Só isso que você tem que saber sobre o BPC Loas. Continua aqui no nosso curso. No nosso curso eu vou colocar toda a matéria de previdenciário aqui, teoricamente aqui no canal. Já tem 15 vídeos aqui com questões e teoria. Estou colocando aqui vários. Semana passada eu postei aqui um vídeo de questões de ética. Já tem vídeo aqui de direito administrativo, dois grandão aqui de direito administrativo. Já tem vídeo aqui no canal de raciocínio lógico. Estou gravando agora, planejando um vídeo de português para o INSS 2022. Mas para isso você tem que estar ligado aqui no canal e se inscrito. Quem não se inscrever no canal, o YouTube não vai conseguir te notificar avisando os novos vídeos, tá? E se você quer livros de questões como esse aqui, ó. Um excelente livro de questões comentadas, com mais 600 questões comentadas, uma a uma. Tá logo aqui embaixo. Impresso chega na sua casa. Eu tenho o meu curso de questões só com videoaula e PDF, com todas as leis e tudo bonitinho também. Tá tudo aí embaixo. Se você quer questões só com gabarito, tem também, ó. Questões, 490 questões de todas as matérias. O daqui é só previdenciário. 600 questões comentadas de direito previdenciário. Isso aqui tem de todas as matérias do INSS. Questões comentadas, o link também está logo aqui embaixo. Questões é o que vai te levar na aprovação. Sem fazer questões, você não vai passar. Não dá tempo se estudar só teoria.
Não dá tempo, você comprar um curso agora que tem lá 100 aulas de direito administrativo, 100 aulas de direito constitucional. Não. Você vai ter que fazer questões de cada tópico do seu edital. Pra você conhecer, porque a prova já é em novembro. A gente não tem que ter tempo que a gente tinha lá para ficar estudando, estudando, estudando. Não. A gente tem que ir direto no que mais cai. Quem vai se mostrar quem mais cai? A questão da banca Sebrae, tá? Então, até nossa próxima aula e boa sorte. E conte comigo. Estarei aqui sempre para ajudar vocês. Qualquer dúvida, qualquer coisa que precisar de mim, deixe aqui no comentário ou me chame lá no Instagram.